Nós somos da torcida alvianil, o esporte é a nossa bandeira. Sentindo o chamado do Brasil, estamos novamente na primeira. Livre, modesto e valente, só a coragem do seu fundador é que fez o independente um pequeno gigante do interior. Capricho vai. Oh!
Esse é o fardo bom mesmo, cara.